Olá, galerinha do meu canal. Gente, hoje estou aqui para fazer o parzinho. Gente, olha que coisa linda. Esse é o parzinho para iniciante, né? Então, eu vi esse lacinho lá na Tati Lima. Vamos lá conferir, né, as novidades dela. Então, vamos lá para o passo a passo desta belezura. Vou deixar aqui para você fazer. Ela fez sem a base. Eu vou fazer com a base. Essa aqui é o tamanho da base, ó. É da fita número 9. 38 mm. Uma vez, né, pra base. De 36 centímetros e meio pra base. Para fazer o lacinho, são dois pedaços, me amontou por cola, gente, de 30 centímetros, da fita número 9, 38 mm, duas vezes de 30 centímetros. Vou usar essas florzinhas 3D também. Vou usar esses cristais, ó. Foi o que eu coloquei, né? Aqui. Vou usar uma etiqueta de camurça, né? N laços. E vou usar essa daqui também, N laços, porque essa tem o meu contato. Vou usar também para fazer o laço duas vezes da fita. Número 4, 33 mm, duas vezes de 8 centímetros, duas vezes. Então, vamos lá. Já vou fazer já o laço. Vou vir aqui, ó. Não vou selar. Vou marcar o meio, vou achar um grande, né? Vou marcar o meio, vou vir aqui, ó. Depois vou marcar o meio dessa outra também. Saiu. Colocar dessa forma. Pronto, tá marcado. Vou tirar essa daqui e pôr esses cristalzinhos pra lá. Ó, vou pegar aqui, ó. Vou pegar essa ponta e vou trazer aqui pro meio, ó. Bem aqui. Eu posso vir aqui, ó. Vou pegar um bico de pato grande e fazer isso daqui. Vou fazer a mesma forma de cá. Vou pegar, né? Vou trazer essa ponta da sua mão esquerda para o alfinete aqui, para a ponta do alfinete. Venho aqui, ó, e coloco outro biquinho de pato. Tá assim? Vou virar. Ó, e vou pôr essa pontinha bem aqui, ó. E vou cortar. Ó, deixei a pontinha, tá vendo? Vou vir aqui, vou começar aqui a mesma distância dali, ó. Pronto. Agora eu venho, né, e selo. Vou virar aqui para ficar mais fácil para selar.
organizar direitinho, já posso tirar o alfinete ou puxar ele para a pontinha ser bem coladinha. Eu vou fazer o parzinho, né? Esses dias eu tô fazendo tudo parzinho. Vou virar aqui, ó, e vou pegar essa ponta, vou trazer pra cá, ó. Ó, ela tá desse lado, né? Vou virar, vou fazer assim, ó. Vou trazer essa ponta pra cá. Vou vir aqui e vou colocar um biquinho de pato. Vou fazer a mesma coisa, vou tirar isso daqui, vou fazer aqui e vou colocar um biquinho de pato. Pronto, vai ficar dessa forma. Não, tem que ficar no meio certinho. Aí, o que que eu vou fazer? Vou pegar essa fita aqui, ó, de 8 centímetros, vou selar a ponta. Ele é muito fácil de fazer. Vou marcar o meio e vou colocar aqui, ó, meio com meio. Meio com meio. E já posso alinhavar. Ou, se não quiser, você pode vir aqui, ó, e prender tudo junto. Ó, dessa forma. Aí você alinhava. Gente, era só, né? Não precisava dessa daqui, que é o parzinho, por isso que eu coloquei duas, tá vendo? É só assim mesmo, só uma fita para fazer esse laço. Mas eu coloquei duas como se fosse para fazer o outro já, que já ia ficar o outro também, mas não é. Eu vou vir aqui, ó. E vou alinhavar. Eu vou dar um, dois pontos aqui. Aí vem um, dois. O três eu vou pegar aqui. Nessa ponta, vendo? Eu vou começar aqui de novo, ó. Dois, três. Aqui eu dou dois pontos. Um, dois. Agora eu tiro tudo. Vou pôr pra cá. E agora é só puxar. Atrás ficou dessa forma. E eu vou puxar, ó. Ela vai ficar assim. Eu vou. Ah, tá certo, gente. Oh, meu Deus, eu não sei onde eu ando com a cabeça, não. Que são um de um lado, outro de outro, né? Pronto, dou o meu acabamento. Ó, ficou dessa forma. Olha que lindo. Agora eu vou fazer a outra parte. Ah, gente, eu vou usar também a cola de silicone para pregar. Se você tiver a T6000, a Tecbond, né? É mais, cola mais rápido, mas eu não tenho agora no momento. Ó, vou vir aqui, ó, tá assim. Se você quiser colocar ela para cima, você coloca aí, mas aí você vem, né? E coloca aqui no rumo do alfinete. Vem com o biquinho de pato
e firma aqui. Vou fazer a mesma coisa do outro lado, eu vou descer e vou trazer pro alfinete, ó. Vou vir aqui, vou virar agora, ó, e vou cortar. A mesma quantia que eu deixei do outro lado, eu vou deixar desse. Aí eu vou vir aqui, vou puxar o alfinete aqui um pouquinho e vou cortar, ó. Vou selar. Não sela, vou cortar aqui mais, que esse aqui ficou largo. Selar direitinho aqui, ó. Vou virar que aqui fica mais fácil. Sempre sela com fogo azul para não manchar. Tá assim? Vou pegar essa parte e vou trazer aqui pro meio, ó. E vou colocar um biquinho de pato. Vou pegar aqui e vou trazer pra cá. Vou prender tudo junto agora. Dessa forma. Esses pedacinhos, ó, é aproveitáveis, viu? Não jogue fora, gente. E marca o meio. Vou vir aqui bem no meio, ó. Dessa forma. E vou prender tudo junto. Agora eu vou alinhavar. Vou dar um, dois. Aí que eu vou dar um. Dois, e vou prender tudo junto aqui, ó. Vou organizar. Vou colocar essa pontinha aqui e vou pegar essa pontinha aqui, ó. Um, dois, três. Selar direito, né? Olha tanto que é lindo. E nesse rosa, a minha neta Lívia Vitória, não sei se é ela ou se é a mãe dela, ama rosa. Que ela não fala, né, gente? Mas ela vive de rosa. Tem que ter cuidado para a agulha não quebrar. Eu tô fazendo fora. Que eu tô fazendo em cima da mesa, que se eu fizer aqui fura meu coração, né, que a Edinalva Lima me deu. Essa flor foi a Érica, vizinha dela,
E esse família aqui foi a minha irmã lá de Iporá. Vou subir aqui, ó, pro gominho. E agora eu vou pegar gominho por gominho. Ó. Cuidado para não furar o dedo, porque eu furei meu dedo quando eu fui fazer o outro laço desse. Pega gominho por gominho, tá, gente? Essa flor 3D, eu já tenho ela no meu canal, ensinando a fazer ela. Aí é só vocês olhar lá, tem alguns laços que tem ela e eu ensino a fazer, tá? Senão eu ficar fazendo tudo aqui, o vídeo fica grande, né? E vocês não vão querer assistir, porque o vídeo tá muito grande. Gente, vão nos comentários falar de onde vocês moram, que cidade que vocês são, para eu saber, né, até onde o meu trabalho tá indo, tá bom? Não esqueça de comentar em que cidade você mora, para eu saber, né, até onde está indo. Se vocês estão gostando. Grande, corta. Aqui está, né? Agora eu vou fazer o lacinho. Vou pegar aqui, ó, vou pegar essa parte de cima, vou trazer ela para baixo e vou levar essa para cima, ó. Aí que você faz? Você vem aqui, coloca o laço, tá grande? Vai diminuindo. Aí, esse daqui é o ideal, ó. Tá assim? Vou vir aqui, ó. Vou colocar um bico de pata aqui. E o outro aqui. E vou trazer aqui as pontas, ó. Vou marcar o meio. Prontinho. Vou costurar neste lado aqui. Deitar minha família aqui para vocês verem. Aqui eu dou uma, duas. Vou tirar. Vou puxar. Vou voltar. Como vocês sabem, eu não costuro
Não passo a linha por cima assim, não. Eu volto. Tem uma ponta aqui. Vou tirar essas pontas. Aí, é a ponta. Hora que eu terminar o laço, eu corto. Vou vir aqui, ó. Coloco bem no meio. Ó, meio com meio, tá vendo? Ó. Vou vir aqui com a fita, essa aqui eu fiz ela, cortei a número 9 e fiz número 2. Vou vir aqui, vou firmar. É quente, viu? Vou pegar aqui meu biquinho de pato, vou fazer assim, porque o bico de pato, como vocês sabem, eu não colo ele, porque as minhas clientes preferem dessa forma, que se o biquinho de pato estragar, tem como elas trocarem. Não precisa vir aqui, né, para trocar. Pronto. Agora eu vou vir aqui, ó. Foi reto, né? Vou cortar reto aqui, ó. Vou selar. Opa, com fogo azul. Vou selar. Sempre sela com fogo azul, tá, gente? Vou pegar aqui, ó, a minha cola. Vou dar quatro pingos. Dois, três, quatro. Depois eu limpo, né? Eu não tenho aquele aparelhinho que gruda, né? Então, vai na mão mesmo. Dois, três, quatro. Aí, a hora que a cola secar, eu venho com a acetoninha e tiro essas barbinhas de cola que ficou. Vou vir aqui com a minha 3D. Vou colar um aqui. E a outra aqui. Vou colocar minha etiquetinha da Costanini de aqui. Olha que lindo, gente. Vou deixar o contato da Costanini aqui para vocês na descrição. Vou colocar aqui, essa etiqueta foi a Márcia Duarte que fez para mim. Vou grudar ela aqui também. Aqui é porque ela tem, né, o meu telefone.
Aqui está, né, gente, o meu trabalho de hoje. Se vocês estiverem gostado, pode pôr assim também, né, ó. Se vocês estiverem gostado, deixa o like de vocês. Adicione o sininho de notificações e compartilhe com os amigos. Olha que lindo, gente. Beijos, meninas e meninos. Até o próximo vídeo, se Deus quiser e permitir. A gente foi lá pra frentão. Tchau!